Oi, oi, Virgem, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, fico feliz que você esteja aqui, espero que vocês gostem dessa leitura. Lembrando que é uma leitura coletiva, então não vai ressoar com todo mundo, e se não ressoar com você, solta aí pro universo que tá tudo certo também. Ou dê uma olhadinha no seu outro signo forte, tá bom? Se você for novo aqui no canal, seja muito bem-vindo, já peço para você se inscrever e ativar o sininho de notificações também. Se quiser contribuir com o seu like, aqui no começo desse vídeo fica à vontade, se não espera um pouquinho, faz isso lá no finalzinho que vai estar me ajudando muito também, tá? Então vamos começar aqui pra Virgem, por favor, universo. Com a mensagem que vem pra Virgem. Demorando pra cair. 9 de paus. 5 de paus. Tirar mais. Sabe o que me aparece aqui? Tá aparecendo já as coisas, né? Me parece aqui com a energia do 9 de paus, proteja aquilo que você criou. Não desista, tenha coragem e acredite em si mesmo. Parece que uma coisa que você tem feito na tua vida aqui, algo que você estava fazendo, saiu daquela fase de irritação da sua parte, Virgem. Né? Saiu daquela fase de tipo assim, nada acontece na minha vida e me irrita. Saiu daquela fase também que, pô, se eu tinha um planejamento, se eu queria colocar alguma coisa em prática e eu não consigo pôr, isso me irrita. Então eu tô vendo você parando de se sentir incomodado com alguma coisa, incomodado com alguma fase que você estava vivendo, incomodado com alguma coisa que estava acontecendo aí na tua vida. Isso daqui eu tô sentindo que está vindo assim, naquele sentido que parece que você dar prosseguimento a algo bem específico na tua vida, você estar conseguindo assim a se levantar, a conseguir coisas boas e ou continuar muitas vezes com a sua vida, continuar assim, sabe, não parando por ninguém, não ligando para a opinião alheia, não ligando muito para aquilo que alguma pessoa tá tentando direcionar em você. Isso daqui tá irritando essa pessoa, essa falta de atenção tá irritando essa pessoa. Alguém tá te achando muito nariz em pé. Acho que até eu te falou recentemente. Sabe, as pessoas elas te acham nariz em pé por causa dessa sua seletividade. Entendeu? Ou por você estar conseguindo muitas vezes a atenção dentro do local de trabalho, a se reconciliar com tal pessoa. Como disse, dar prosseguimento a alguma coisa, sabe? De alguma forma alguém está vendo que não está conseguindo atingir alguma coisa que irrita essa pessoa. Você não está dando atenção, você não está surtando, como assim? Como assim não estou conseguindo tirar tua paz? Por causa que o 5 de paus ele me traz uma coisa que envolve muitas pessoas. É muitas pessoas aqui envolvido, dando pitaco no teu local de trabalho, é muitas pessoas dando pitaco no relacionamento, é muitas pessoas dando pitaco naquilo que você quer escolher, em alguma coisa que você quer pôr em prática. Mas 5 de copas. Chorando pelo leite derramado. Com um carro. Interessante. Gosto do carro. Porque o carro ele me traz esse momento de conquista, né? A força de vontade, principalmente o reconhecimento. Reconhecimento público. A tua beleza que incomoda, a tua criatividade que incomoda, teu sucesso incomodando, Isso aqui é um barulho, gente. Essa carta do carro, ela me vem como um barulho. Essa carta aqui do 5 de paus, que ele me vem como um barulho, algo
causando, teu nome causando. Tomando uma decisão objetiva, elimine o que não te serve mais. Veja com humor alguma situação. Olha só, lembra que eu falei da continuidade, do progresso, né? E é uma carta que fala assim, novas parcerias ou contratos, continue avançando. Isso daqui tá causando barulho. Isso daqui me parece que é uma informação, uma mensagem muito boa para você. É algo que te joga por uma coisa nova. Não é uma história antiga, não é algo aqui que se apresenta na dúvida. O 5 de copas é uma dúvida. E isso daqui, alguém tá recebendo essa tristeza aqui, essa mensagem aqui, com uma certa... eu não vou falar tristeza, mas tá abalado ou tá chocado com isso, tá? Uma pessoa tá chocada porque, cara, alguém achava que talvez você fosse demorar pra viver alguma coisa, você fosse demorar pra conseguir, talvez, assim, se distanciar. Alguém que não esperava isso, não esperava essa mudança sua, alguém que não esperava uma proposta em suas mãos. Parece que essa pessoa aqui, ela achava que teria mais tempo pra mudar, mais tempo pra te segurar, mais tempo pra te manter ali, mais tempo pra te oferecer alguma coisa, e me vem como algo que você recebe aqui em suas mãos, né, cara? Que pode ser que nem você esperava isso, né? Mas é uma notícia que vem assim, o porquê que eu vou ficar parando esse carro? O porquê que eu vou voltar pra trás? O porquê que eu vou parar aqui para viver uma coisa incerta, sendo que em minhas mãos a própria vida tá colocando essa oportunidade para você de, caramba, quando eu estou vendo isso como uma oportunidade de eu viver o que eu quero. Isso daqui se apresenta com mais certeza para você. E parece que essa notícia, ela não tá sendo bem recebida por alguém, tá? Que tem um papel, pelo menos tinha um papel assim, que na sua vida era, na verdade, já foi uma certa prioridade. Já foi a tua prioridade no amor, já teve um lugar no seu coração, já teve um lugar na sua vida, mas que hoje em dia eu tenho que aceitar que não tem. Porque tem algo muito melhor querendo ocupar esse lugar. Tem algo muito mais verdadeiro querendo ocupar esse lugar. E não é uma coisa que está apenas na sua cabeça, não é uma coisa que você está esperando, não é uma coisa que é só simplesmente eu tenho que esperar para acontecer. É uma coisa que com a rainha de espadas você está vendo, por isso que está decidido. Vou explicar aqui para vocês que você poderia estar vivendo um relacionamento à distância, que você estaria vivendo um relacionamento de uma pessoa que nunca estava ali para te assumir. Entendeu? Era uma coisa que alguém queria essa liberdade, alguém escolheu essa liberdade. E essa pessoa, ela te culpa por você estar escolhendo uma outra direção. Por você estar vendo assim o que ela te oferece como, não é grande coisa. Alguém te culpa por isso. Sabe que não te ofereceu algo seguro, sabe que poderia ter feito muito mais e deveria fazer, e te culpa por você estar escolhendo uma outra direção. Te culpa por você estar vivendo uma coisa nova. Isso aqui me parece que é alguém que... Cara, eu vou falar pra vocês que isso daqui pode ser, sim, um novo relacionamento pra você. E que tá ecoando, tá chegando dentro da casa de alguém, dentro do trabalho de alguém aí, e essa pessoa, ela achava que ainda tinha como restaurar uma conexão com você. Mas não é uma história que separamos do dia pra noite e já tô com outro. Não. É uma história que nunca se firmou na sua vida. É uma pessoa que nunca entrou pra ficar na sua vida. Por quê? Porque você não quis? Porque ela mesma não quis. Porque poderia. Porque eu, Apolo, eu esperei. Eu dei oportunidades. Realmente.
né? Ou pode ser uma energia que, se for preciso para vocês inverterem um papel, inverta. Porque essa história aqui me vem como alguma coisa que talvez os dois aceitaram algo aqui, meio que na liberdade. Vamos se conhecer, vamos ficar, vamos ver qual que é. Eu não quero grandes compromissos. Acontece que tem um lado querendo mudar, tem um lado querendo avançar. E é isso, se você quiser aceitar essa pessoa na tua vida, fique sabendo que essa pessoa ela não vai querer aceitar algo meio assim, sem compromisso ou sem querer nada. Essa pessoa não vai aguentar por muito tempo. Porque é uma pessoa que se sente insegura, que acha que a qualquer momento você pode partir, você pode sair. Então é uma pessoa que pode fazer a proposta de conhecer a família, tá? Então, aqui, nem tudo que eu tô falando aqui pra vocês está dizendo de um término, tá? Mas eu estou vendo que tem dois lados. Para um grupo, pode ser você saindo de uma coisa e indo para outra. E para um outro grupo aqui, eu sinto algo que você já está vivendo, mas é aquela ficada, se conhecendo, meio um flerte aqui, se intensificando muito mais. Muito mais. Porque essa pessoa, o que ela está desenvolvendo por você aqui, não permite que ela fique vivendo essa coisinha, vamos se ver de vez em quando. Vamos ficar você no teu cantinho, eu no meu. Não. Alguém quer algo a mais. E se eu não tiver isso, se eu estou vendo que essa pessoa ela quer levar, pode ser você, levar muito alguma coisa assim, vamos se conhecer, não é o momento, não é isso, vamos esperar um pouquinho mais. Essa história aqui eu já vivi, lá atrás. E eu não permito entrar nessa confusão de novo, não. Eu sei que isso daqui, viver essa coisa aqui, é B.O. É dor de cabeça. Tá? Mas eu falei, alguém aceitou. Aceitou, mas a coisa tá mudando. A coisa tá mudando aqui. Alguém quer uma coisa muito mais séria. Ai, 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 hein, Virgem? Muito forte aqui, energia de câncer pra vocês. Vamos ver mais aqui dessa história. Contém os dois lados aqui, tá? Pode ser que você já tenha vivido essa situação ou esteja vivendo essa situação. Mais aqui pra Virgem. 5 de ouros. O que é esse 5 de ouros aqui? O rei de espadas. O julgamento. Nove de ouros. E um rei de espadas. Tem um rei e uma rainha aqui, né? Gente, essa história aqui tem muita coisa. É muita coisa. Porque eu posso estar vendo aqui. Lembra que eu falei que o nome vai chegar na casa de alguém? Eu falei que esse nome vai chegar na casa de alguém. Pode ser essa pessoa que você não quer ver nem pintada de ouro. Porque você derrubou essa máscara. Era alguém que queria, oferecia alguma coisa, alguém queria uma coisa mais, não, vamos se conhecer, me te levou muito no banho-maria essa pessoa, hein, cara?
Sabe? É alguém assim que não mantém a palavra. O tarô eu vou explicar pra vocês aqui. Às vezes é difícil de entender a mensagem que ele tá passando porque é muita coisa vindo aqui. Percebe que aqui na leitura eu trouxe dois lados de uma situação. É uma pessoa, ela busca, sabe, certeiramente assim, como te segurar em alguma coisa com essas promessas e te mostrava meio as verdades e a máscara caiu, cara, a tua consciência aqui, ó, chegou pra você. Você tá agindo com a tua racionalidade, com a tua inteligência, você tá percebendo que alguns pontos não batem. É alguém que muda a palavra a todo momento. O nome dessa pessoa vem na tua casa, chega pra você, ou é por uma proposta dela, ou uma terceira pessoa já te avisou de alguma coisa. Ó, alguém tentou levar a mesma história com alguém. Tentou fazer a mesma coisa com alguém. Não deu certo. E tá tentando aproveitar as brechas que talvez você deixou pra, olha, eu tô arrependido. 5 de copas. Eu tô arrependido. Eu tô com saudade. Mas não vai chegar com essa palavra, ai, deu errado lá. Tentei viver, tentei. Não. É que é uma pessoa que queria tudo. Tudo. Sabe? É uma pessoa que já saiu de algo, já queria estar com você, já queria. Entrou numa energia muito de curtição. Mas tentou fazer essa curtição aqui com a pessoa errada. Porque é alguém que tá recebendo. Essa pessoa ela vai prender. Tá? Alguém aqui. Tem o feitiço voltando contra o feiticeiro. Sei que é uma parada antiga. Eu sei pra vocês. Mas alguém aqui tá sentindo na pele porque encontrou um semelhante. Alguém encontrou um semelhante. O mesmo caráter. E tá colhendo aquilo que plantou. 9 de ouros. Essa pessoa aqui, ela não encontrou a segurança que queria, ela não encontrou a curtição que queria, tá sozinho e vai tentar voltar. Por isso que isso te causa tanta indignação. Como assim essa pessoa ela tem cara de pau de retornar pra minha vida? Como assim alguém acha que eu sou a mesma pessoa? Alguém acha que eu vou aceitar assim? Eu, rei e rainha. Principalmente essa rainha traz esse recado. Tomada de decisão objetiva. Elimine aquilo que não lhe serve mais e veja com humor alguma situação. Não que você tá rindo pelo aquilo que você passou, não que você tá olhando para aquilo que você passou e dando risada. Ah, eu sofri, hahaha. Não é isso. Mas você tá rindo da cara de pau dessa pessoa. Porque eu não tô acreditando nisso que eu tô ouvindo. Não tô acreditando nisso que eu tô vendo. Como assim? Mas você tá agradecendo uma coisa, a evolução que você teve. O livramento da dor de cabeça que você teve. Sabe por quê? Cara, essa pessoa aqui. Aí já entra naquela energia. Ela pode ter atrapalhado até em outras relações. Ela atrapalhou dentro do teu trabalho. Porque afetou. Afetou nos meus objetivos, cara. Eu queria alguma coisa e de repente. Assim, eu tava lidando com uma coisa, você tava lidando com alguma coisa muito intensa sentimentalmente, mas você amadureceu. Peguei esse momento de dor, cara. Vou bagunçar tudo a mesa, tá? Peguei esse momento de dor aqui pra ser a minha força. Pra eu me dedicar ao carro. Pra alguma coisa que importa pra mim. Que me leve longe. Chega de perder tempo com essa pessoa, chega de perder tempo com esse ser.
Eu sei que a vida vai ser boa pra mim, sei que no meu caminho vai entrar aqui porque eu estou mais seletivo. Seletividade, 9 de paus. Com as pessoas que vão entrar na minha vida. Com as pessoas com quem eu quero uma união estável. Com as pessoas que eu quero dedicar meu coração. Que valem a pena ter a dedicação do meu tempo. Ter a minha companhia, desfrutar da minha companhia. Isso daqui, de você se dedicar para outras coisas aqui nesse seu caminho, tá? Tá te levando longe. Tá te levando para um reconhecimento profissional. Que tá elevando a sua autoestima. Que tá te colocando numa posição de destaque. Você tá sendo o destaque. Isso daqui me vem como um reconhecimento além do que eu encontrar uma pessoa no meu caminho ou eu encontrar a valorização profissional, mas me vem como o reconhecimento da vida, daquilo que é justo pra mim. Eu tô vendo o julgamento acontecer. E olha, você tá tendo essa confirmação aqui com o caráter de alguém. Não tô vendo como, eu perdi. Eu tô vendo como eu fui livrado. Perder tempo com esse ser. Abrir a porta da minha casa para esse ser, para essa pessoa que não honra a palavra, para esse lugar muitas vezes que não honra a palavra e fez eu perder outras oportunidades, que passou outras pessoas na minha frente. Você não precisa disso. Porque a porta se abriu aqui para você e você tem uma oportunidade em suas mãos. Ou de deixar esse lugar para ter a mudança que você quer. Qual que o teu coração fala que é a tua mudança que você precisa? É mudar de estado que vai mudar a tua vida? É mudar de trabalho que vai mudar a tua vida, que vai te realmente fazer você feliz? É isso. Que às vezes a gente tem que se decidir aqui dentro. Não adianta mudar de casa, não adianta mudar de lugar, não adianta mudar de país se você não muda aqui dentro. Se você permite que essa dor continue aqui dentro, se você não cuida do teu sentimental. Agora, a partir do momento que você organizou aqui as coisas, cuidou do teu sentimental, e você tá tomando uma escolha porque eu tenho a certeza disso, que eu preciso viver isso, que realmente o lugar é o problema, meu trabalho é o problema, que isso seja o problema, cara, mude que você tem que mudar. Tá? Mas tenha certeza, primeiramente cuida aqui dentro. Tá? Porque aqui, assim, pode receber outras oportunidades de trabalho, mas é realmente, se for realmente o trabalho, o local, né, o problema aí. O que você pediu vai estar retornando, vai estar vindo no seu caminho, porque você está aqui numa posição de destaque. Agora é o momento de você saber fazer as suas escolhas, ver aquilo que é bom pra você, que vai suprir as suas expectativas. Eu não vejo que é algo que vem lá de trás. Você está deixando ir. Estou abrindo espaços porque eu sei que a espiritualidade não vai me deixar desamparado. Eu sei que a minha força de vontade, a minha dedicação vai me colocar na posição de destaque que eu desejo estar. Você está aproveitando essa bagunça aqui, ó, que tá a tua vida, para tirar a dor, tá? Para tirar essa dor de cabeça com a consciência, para fazer escolhas melhores, para eu evoluir, mas eu estou entendendo os caminhos aqui, as precipitações que eu tomei que me fizeram e me jogaram no local errado. Você tá aproveitando a bagunça da tua vida aqui, tá? Se reorganizando, mas é para conquistar. Para colocar aqui na sua vida, permanecer aqui na sua vida aquilo que merece estar. Aquilo que não merece estar, já fechei a porta, já guardei nesse armário, tranquei, joguei no lixo, deixei aí pra fora. Pode bater na tua porta? Pode bater. Mas não vai encontrar a mesma pessoa, ou nem vai te encontrar, porque você vai estar em outro lugar e vivendo uma coisa diferente aqui, tá? Essa mensagem aqui que venho pra vocês. Viu que a mesa tava uma bagunça, né? A mesa foi meio que a representação aqui da tua vida. Tirar um conselhinho final aqui pra vocês.
Olha só, recado, hein? O fato de você se magoar com facilidade não é nem um pouco negativo. Significa que você tem sentimentos intensos e se envolve de cabeça. Precisa apenas aprender a dizer não. Imponha a sua vontade, continue dócil, mas com muita personalidade. Não é aceitar as coisas de cabeça baixa. Não é que porque você está dizendo um não que você está sendo ingrato com a vida. Às vezes você está dizendo não aqui para algumas coisas que não merecem estar na sua vida. Resgate a tua personalidade. Tenha a voz, mostre tua voz aqui. Tá? Porque você vai precisar dessa personalidade e algumas coisas vão precisar das suas respostas. Tanto de um sim, a personalidade de dizer um sim, mas também precisa da personalidade, usar a sua inteligência para deixar que algumas coisas que não te servem mais saiam do seu caminho. Tá bom? Então, essa daqui foi sua leitura, Virgem. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreve no canal. Deixa seu like para esse vídeo, essa mensagem chegar a mais pessoas também. Se for preciso, às vezes não ressoa com você agora, mas guarde esse vídeo se fez algum sentido para você. Se você sente em seu coração que deve salvar esse vídeo, salve, compartilha com algum amigo. Às vezes não bate com você, mas bate com um amigo, tá bom? E é isso, gente. Que a paz esteja com vocês, que Deus abençoe todos nós. Até a próxima e valeu, Virgem.